Olá pessoal, estou aqui numa chácara no Cará, no Rio Grande do Sul. Uma chácara com açude, tem peixe graúdo aqui. Essa é uma chácara com muita fruta. Aqui ó, tem peixe aqui e graúdo, gente. Carpa e tilápia também. Ó, tem uma casa de madeira. A parte está todo gramado, cortadinho, bonitinho. Olha a casinha. Olha que belas árvores no pátio. Agora eu vou atualizar as imagens aqui de dentro. Olha, gente. Tem alguns móveis simples, mas tem. Essa linha. Aqui tem uma espécie de fogareiro que está aquecendo no inverno. Lembrando que aqui na rua tem internet fibra ótica e água encanada. Geladeira. Uma pia, fogãozinho. Tá? Tem os móveis básicos, gente, tudo funcionando. Forro de madeira aqui. Piso cerâmico aqui. Aqui tem o banheiro. Ah, tá, aqui é o chuveiro. Um box separado do vaso. Separado do vaso, pronto. Agora eu vou te mostrar aqui um quarto que dá um todo de madeira, vista para o açude e para frente. Aqui no quarto, um pequeno closet. E agora tem mais um quarto. Cama de casal. Mosquiteiro. Aqui a parede é forrada de madeira, forrada com PVC. Aqui, área de serviço. Armário aéreo. Churrasqueira. Aqui umas ferramentas. Aqui tem um galinheiro. Pé de jabuticaba. Lindas árvores. Aí está a casa e o açude. Não tem galinhas, tá? Só galinha. E aqui é a parte que eu mais gosto. Muita fruta. Muita fruta. Muita, muita. Olha assim. Olha quanta coisa. Caqui. Várias colheres de laranja. Bergamota, mexerica, pucã. Mais bergamota ali, mais ainda aqui, de todos os lados. Baita pé de caqui aqui, tá bom, né? Mas é isso mesmo. Terra preta, plantas de tudo aqui no Cará, assim, mas mesmo sem adubo produz. Olha isso, que coisa fantástica, gente. Quanta laranja de umbigo. Ah, vem pra minha coleção. Deixa uma minha coleção, pessoal. Coisa linda, né? Mais uma. Obrigado, laranjeira. Olha que linda. É, essa é a laranja de umbigo. Muita laranja aqui, gente, muita. Sabiá aqui tem os montes. Agora essa época eu tô gravando 28 de abril de 2023. Então as frutinhas já estão ficando maduras. Algumas ainda meio maduras, né? Os passarinhos estão fazendo a festa aqui. Sorte deles, né? Olha quanta bergamota. Estão louras. Aqui mais, estão dezenas de pés de fruta. Muitas, cítricas especialmente. Muitos, olha aí. Lembrando, o preço você vai encontrar no título e na descrição. Sempre lembre disso, tudo bem? Daqui para cima tem um terreno estreito bem comprido que você vai ver numa outra filmagem que eu já fiz e espero que você goste, tudo bem? Ah, não! Ah, não! Olha só, não resista um perseguinho. Com licença. Aqui, passei as frutíferas, tem uma roça de plantar aipim, milho, o que você quiser. Ó, aqui tá as frutíferas, isso aqui é cana,
Aqui é a vizinha, já falei com ela, gente boa também. E lá em cima, gente, é muito grande. Desculpa, não vou poder estar lá em cima, não. É muito grande, tá? Caralho, você não se preocupa, tá? Caralho, tá tudo na patrulha, tudo terra boa. Terra escura, terra marrom escuro. Terra boa pra plantar. Essa roça, ela vai até naquele mato lá em cima, tá vendo? Tenta chegar mais perto lá. Aquele mato vai lá pra cima do morro. Não dá pra eu ir lá agora. É muito demorado, é mato fechado, não tem porquê. Mas eu vou com o drone. Você vai ver até o final desse terreno com o drone, ok? Eu saí lá de baixo da casa, subi no meio do mato ali, passei por meio de uns espinhos ali, passei pelo meio do milho, vim até aqui no meio do milho, ali em cima termina a roça, começa o mato, tem um monte pra cima, não sei quantos metros, acho mais de 500 metros de mato pra cima ainda, ou mais, talvez, 700 metros, mato nativo. E segundo a vizinha, tem uma vertente no morro, pessoal, é muito legal, tá? Não vou conseguir lá, mas ela disse que tem a vertente no morro, né? Ó, me deixou lá. Capa tudo. Tem condição? Que coisa linda! Pessoal, só pra mostrar, ninguém vai pescar aqui de verdade, tá? Quero mostrar pra vocês. Que coisa linda! Nossa, calma, calma, essa já vai voltar, já vai voltar. Calma, calma, calma. Mais pertinho. Isso aqui é carpa capim, deve ter uns 3 quilos mais ou menos. Tá? Coisa linda, ó. Aqui ninguém vai pescar hoje, só pra mostrar, tá bom? Calma, calma, calma. Olha. Calma, ó. Olha, gente, carpa capim, tá? 3,5 kg, talvez 4, 5, ele é bem pesado, né? Talvez dê uns 4,5 kg, tá? Agora eu vou voltar pra casa. Tchau! Pessoal, essa é uma chácara pra você que gosta de frutas, de peixe, de muita natureza, de criar uns peixinhos perto de casa, no açude ali, né? Já tem ali carpa, tem tilápia, um açude sim, uma boa profundidade. Pertinho de casa, bom de cuidar, bom de alimentar. Pesquei uma boa de uma carpa ali pra mostrar pra vocês. É uma propriedade que tem bastante opção pra você fazer. Tem parte pra fazer horta, tem parte pra plantar. Tem o arvoredo, que é uma diversão para você cuidar das árvores, podar, limpar, tá? Tem muita fruta ali. São dezenas e dezenas de pés de fruta, viu? Olha, ali é impossível dar conta aquilo ali, de para comer. Tem que vender ou doar para as pessoas. Ali em volta da casa, da casinha bem arborizada. Bastante árvores em volta da casa. Uma rua pavimentada com fibra ótica, com água encanada. Um lugar muito agradável. Rio dos Sinos é um lugar muito bom de se viver. A rua pavimentada na frente é uma beleza, não tem poeira, não tem nada. Fibra ótica, até 400 mega. Olha, gente, aí a marcação do terreno. Bem aproximado, tá? Ele é estreito e comprido. Tem 22 de largura por 133 de comprimento. 136 de comprimento, mais ou menos. Tá aí, região do Rio dos Sinos. No Cará, ali à esquerda está o rio mesmo, o rio que está o nome ao local, né? Rio dos Sinos. Aí fez uma imagem de cima para você ver. O rio limpo, sem poluição, muito bem preservado nessa região aí. Tem bons lugares para banho, muito bom. E aí, pessoal, ali ó. 260 metros do rio, essa chácara. Claro, para tomar banho tem que ir em outro local, né? Uns 800 metros, 1000 metros, tem um local de banho ali perto. Então é fácil acesso.
Ali está o local da casinha. E segue ali para cima até o final do morro. Aí a parte do arvoredo fica embaixo do esse monte de árvore, bem no meio fica o arvoredo que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. Depois do arvoredo tem um lugar de fazer roça, depois umas árvores nativas e depois vem a roça de milho. Ali para cima vem o milho e para cima do milho somente mato nativo. Ok? Pessoal, me liga, 519-9428-1987. Meu site, darleycorretor.com.br. Agora o seu contato, venha visitar essa chácara, num excelente lugar, uma casa de madeira, com fibra ótica, num lugar lindo, lindo, que é o Rio do Sino, tá bom? Muito obrigado, agora o seu contato, forte abraço. Espero que você tenha gostado dessa chácara aqui no Cará. Leia a descrição, todas as informações vão estar ali, os preços também. Te peço um favor, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e deixe um comentário, me diga de onde você está assistindo, tudo bem? Se você está na TV Smart, durante o vídeo, clica botão de pause, vai para a esquerda com o botão de navegação, encontra o menu ali, depois volta para a direita e selecione a parte de dar o like. Também deixar o comentário e se inscrever no canal. É assim que você faz. Obrigado, conto contigo e conte comigo também. E se precisar, fale comigo. Telefone ou WhatsApp 519-9428-1987. Um terreno aqui no Cará, no Rio dos Sinos, localidade de Rio dos Sinos, no Cará, no Rio Grande do Sul, com rua pavimentada na frente, fibra ótica, água encanada, a uns 800 metros do balneário do Rio dos Sinos. Um lugar fantástico. Muito obrigado.